O apelo que eu deixo aos albicastrenses deste dia, de facto, é que venham a exercer o seu direito de voto, é preciso combater a abstenção, é importante que as pessoas tenham consciência do seu dever e direito e, portanto, contribuir, de facto, para os destinos da governação da cidade de Castelo Branco e do município de Castelo Branco e, portanto, conto com todos que venham votar e exercer o seu direito de voto. É tranquilo, votar em família, almoçar calmamente, sinto certo que depois tenho que começar com a dieta, porque isto a campanha parece não, mas ajudou a adquirir aqui umas calorias, mas vai ser basicamente em família, almoçar com a família e depois ao fim do dia então juntar-nos na sede do CDS para contar os votos então. Portanto, qualquer reação estarão na sede? Estaremos na sede, sim, estaremos na sede, enfim, contagem, vamos ter alguns convidados também, mesmo fora do partido, que nos irão acompanhar nessa contagem e seguramente no final abriremos uma garrafa de um bom vinho português branco para festejar.